Ah, pois ainda não. Peraí, tem rádio pra cá. Fala, bebê. E aí, vamos jogar ou não? Bora, bebê. Vambora. E aí, Matheus? Dá rápido aí, que não posso demorar. Mas eu posso diminuir também na câmera. Thank you.
Vai. Entra aí, mano. Vai não, hein. O livro não tava enchendo o saco, chamando pra jogar? Não tô nem online, vai. Não dá pra vir ficar chorando aqui, não dá pra ouvir tudo. Que quer é, voltar? Não. Deixa eu tô quase fui voltar. Tô vendo, né? Uhum. Dá pra ouvir? Aí. Aí, aqui, ó. Tô vendo. Não. Oi. Tem canal, bebê. A mão contra o flecha, mano. Tá aqui. Canal de quê? YouTube, pô. Pois é, meu. Canal de quê? A mão contra o flecha. Tá meu, pô. E fazendo os testes aqui. Eu tô testando. Pra fazer uma game live. Flash. Flash o quê? FLESTHAM. Olha, não tô testando isso, mano. Ramon Flishman. Ponto flash. É um que tem duas fotos de um astronauta. É isso. Eu te dou essa moral. Não, moral. Não te dou essa moral. Ai, meu Deus. Esse jogo tá bugado, isso daí. Só um convite.
Acho que o quarto é Cleitinho Santana. A voz também sabe, cara. Hum? A voz também sai da live. Você tá transmitindo? Você quer passar essa vergonha nacional, irmão? Nossa, não é nacional, não, é internacional. Meu pai, mano. Nossa senhora. Meu pai, nossa, vai vestir pelo menos uma camisa, mano. O bicho já é feio. E ainda fica fazendo essas merda ainda. E agora nem começou o seu aí, eu já tô dando tiro aqui já do lado do vento, mano. Romeu tem que morrer. Já vai começar já, já tá o avião aqui já. É o caso dessa live aí, ó, que você tá transmitindo, por isso que o trem tá bugado. Não tem nada a ver, não. Aí é feio, papai. Cê é besta, padrinho. Ô bicho feio da moçanha, hein? Tá rolando aqui já, mano. Ah, boa. Já vou sartar já. Aqui não tá, não. Agora tá aparecendo. Partiu morrer. O meu travou aqui. Novidade. Tem que começar de novo.
guarda essa merda pra mim. Para de transmitir que você tem coisa. Nada a ver, não, você conta não. Não, eu tô te cantando, hein? Não tem nada a ver. Nossa senhora, que cabelo é esse, meu irmão de Deus. Essa cilada, Bino. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar, né? Tá fazendo, mano? Que você tá fazendo, arrombado? Você tá vindo? Tá brincando. Preparação terminada. Agora você mobiliza pro Warzone. Esse cabelinho de papai queimar rosca aí. Olha o noob. Amor, você fez mesmo ou você fez curso? Battle Royale. Marca um ponto pra sua equipe. Você vai liderar eles. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Nossa senhora. Hermafrodita. Vamos cair aqui assim, ó. A gente devia descer ali. Aqui. Ou aqui. A gente devia descer ali. Tanto faz. Zona de aterrissagem marcada. Foi. Ali, ó. Cai mais pro final ali, ó. Tem que ir lá pra. Tem que cair com a gente aqui? Tô indo. Dá o inimigo ao caminho. Elimine todos os alvos na A, ó. Nossa senhora. Achar uma bendita de uma arma aqui. Nas suas costas ele tá caindo. Olha isso aí, cadê as caixas, mano? Cadê ele? Da onde que você tá? Mas você também tá lá na puta que pariu, mano. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Provocar os seus inimigos é um jeito efetivo de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. Espera aqui.
A luta começa. Se prepara pra luta. Você é o próximo. Sobreviveu? Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Nossa, não, mano. Muito bem. Aguarda a remobilização. Além de você. Aqui. Indo por aqui. Não! Neles! Também. Derrubou e matou? Tô com 16 munições só. Ah, meu cara ainda tem menos. Vamos pra zona segura. Olha o copo aí. Eu tô aqui por dentro aqui. Arma aqui, quer? Não, peguei uma outra aqui. Mano. Tem arma aqui também. Vante inimigo acima. Tem de colete. Helicóptero. Não, tô de boa. Anda perto, anda perto. Porque se um atacar. Vendedor você... aqui, peguem seus suprimentos. Não, não, tô quase. Grana por aqui. Falta sim. Aqui, ah, achei aqui, ó. Calibre aqui. Eu sei que tá aqui perto de mim. Vante inimigo acima. Caixa de armamento aliada a caminho. Seguindo. Peguei. Vamos lá. Vante inimigo acima. Cuidado, né?
passaram aqui já, eu acho. Cuidado, não vai andando assim também, velho. O lugar costuma ter muita gente, hein? Grana por aqui. O tempo está acabando. Vai para a área marcada. Caixa de armamento indo até você. Blindagem corporal aqui. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Tá tudo aqui, ó. Vamos lá na caixa pegar mais arma. Tá comigo? Ah, não. Fante inimigo acima. Vai passar. Deixa eu... Helicóptero cuidado. Inimigo! Tem que ir lá em cima. Indo até. Fante inimigo acima. Indo por aqui. Ó. Pra sua esquerda tem aqui, ó. Tem suas costas. Por aqui sim. Indo por aqui. Hã? Tá chegando. Fante inimigo acima. Preparando, come on. Costa. Fante inimigo acima. O tempo acabou, o objetivo falhou. A gente tá em zona segura. Do bar do avião. Preparem-se pro ataque. Indo até aí. E outro dentro do avião. Cuidado onde atira! O aliado tá no gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Fante inimigo acima. Já pega o dinheiro deles aí, que talvez eles vão voar. Mentira, mano. Olha, o cara matou na faca. A gente volta mais forte na próxima vez. Olha que lixo, velho. Toma no cu, velho. Ai, ai.
Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Inimigo chegando na AO. Treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Soldado inimigo ao caminho. Battle Royale. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Vá! É a moto de guindagem. Alguém precisando disso? Alvos em ação, hora de trabalhar. Tem gente caindo aí, vaza de dia. Tô aqui, ui. Aí, ó. Oi. Olha. Pegou? Vem cá, me levanta aqui. Tá baleado já, mano. Pistola aqui. Ah, tá de sacanagem que não tem arma aqui, né, mano? Tem aqui já. Se aproximando. Vamos lá, gente. Pegar o carro.
SMT aqui. Tô só testando. Vamos pra zona segura. Bora. Primeiro você sabe que é rápido, né? De ferro a gente na volta. Passar aqui por baixo fica menos visível. Indo por aqui. Seguindo. Sistema Trophy ativado. Ó. Cara aqui em cima, hein? Pegou um carro aqui agora. Vazou. Ali, tô indo. Tô vendo o movimento, tô vendo o movimento. Seguindo. Tá alguém aí? Vai ter cara bem aqui na nossa frente, viu? Tô esperando. Ó. Seguindo. Quebra o sonho. Tô vendo o movimento. Alguém aí? Você tá mudo se estiver falando aí, viu, velho? Tô te escutando. De armamento aliada chegando. Já chegando, marcando nova zona segura. Tá muito longe, mano. Qual vai chegando aí? Tô vendo o movimento. Seguindo. Ignore. Já tem movimentação. Ele pediu, né? Esse é o Gulag. Sobrevive. Você tá mudo, velho. Você tá me escutando falar?
tá escutando? Tô te escutando não, velho. Presta atenção, você vai estar lá daqui a pouco. Provocar os seus inimigos é um jeito efetivo de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. A luta começa agora. Prepara para a luta, soldado. Você é o próximo. Nossa, cagada da porra. Essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Ah, velho, tá sacanagem. Os caras vigiam a caixa, velho. Aguarda a remobilização. Eu vou parar, cansei, velho. Vou dar um saco, só pra jogar isso não. Tem que te abandonar.